Durante o temporal, circularam nas redes sociais imagens de um carro em chamas no final da rua João Pinheiro, no bairro Capoeiras. Levantou-se diversas suspeitas de que teria motivado o incêndio, inclusive a de que um raio poderia ter atingido o veículo. Mas as informações iniciais dão conta de que o fogo começou após uma pane elétrica no veículo. Bem, na manhã desta segunda-feira, nós entramos em contato novamente com as forças de segurança aqui de Piuí e fomos informados que o motorista deste carro, ele sofreu queimaduras de primeiro grau. Já de acordo com informações da Polícia Militar, ontem, quando os militares chegaram no local do incêndio, ali onde o carro estava, não havia ninguém dentro do veículo e também ninguém nas proximidades. Porém, na manhã desta segunda-feira, a proprietária do veículo compareceu ao quartel da polícia e disse que seu companheiro era o motorista do veículo e que o fogo começou na parte do motor, após o carro apresentar uma pane elétrica. Bem, no momento que ele tentou sair do carro, do veículo, ele sofreu queimaduras no rosto e também nos membros superiores. O homem procurou por ajuda médica, foi socorrido por um enfermeiro e levado para a Santa Casa de Piuí, onde está internado com queimaduras de primeiro grau. O carro foi removido ao pátio credenciado.